sempre deixei muito claro que eu acho que você tem que ter o caminho. E eu li uma frase que eu nunca mais esqueci, eu trouxe pela minha vida toda: se não há o caminho, abra o teu caminho. E eu ficava muito prestando atenção nos jornalistas, quer dizer, era um musical e dentro desse musical tinha as notícias. E aquilo me despertava, aquela curiosidade da informação, eu prestava muita atenção e sempre ouvindo, sempre acompanhando. Então já era um passo, sabe? Uma coisa de que realmente jornalismo. Eu conheci um dos produtores lá da TV Pós, né, da Rede Minas, e ele me convidou, que era o Fábio, né? Ele me convidou para comentar cinema. Ele falou: você gosta tanto de cinema, por que você não vem fazer cinema? Então, eu tinha um comentário de 3 minutos na TV Pós, no Telefatos. Então, eu falava dos cinemas das cidades, os lançamentos, depois fiz um programa de vídeo, mas sempre voltando para São Paulo. Eu sempre acho que nada acontece por acaso. O fato de a gente estar conversando, dessa entrevista, tudo tem um sentido. Alguém vai tirar um proveito disso. O processo de conquista exige empenho, exige preparo. Não é simplesmente cheguei nos Estados Unidos e vou acontecer, não. Você tem uma estrada, você tem uma trajetória, você tem que entender o país, você tem que entender, é uma outra cultura, é uma outra situação. Seja profissional. Se você estiver vendendo laranja, seja o melhor vendedor, se empenhe o máximo, porque com certeza as pessoas vão, sabe, receber aquele produto com muito mais produtividade. Se você quer ser o lobo, você tem que vestir a pele do lobo. Então, se você quer alguma coisa, você tem que vestir aquilo, você tem que vivenciar para você absorver. I want to be part. Olha, eu acho assim que não existe métodos para você chegar a um objetivo. Eu acho assim que eu vejo muitas pessoas querendo chegar a algum lugar, mas não traçando uma pequena estratégia para dar os primeiros passos. As imagens que aparecem dos Estados Unidos, as imagens que aparecem, eu vi algumas cenas quando eu estive na Alemanha, eu estive na Suíça, eu estive na França, eu estive na Espanha, eu estive no Oriente Médio, eu fui para a Holanda, enfim, são tantos países que os Estados Unidos nem se fala, que a gente aprende muito. A Suíça é um país maravilhoso, tantos brasileiros que eu conheci na Suíça. Toda a minha trajetória começou em família, de uma pessoa da minha família que teve problema nos Estados Unidos e que chamou a atenção da família. Quer dizer, até então eu não sabia desses brasileiros. Lógico, as pessoas iam, migravam, mas eu desconhecia esse caminho. E, na verdade, eu morava em São Paulo, trabalhava na Folha, trabalhei no Metro News, trabalhei com Valcir Carrasco, que escreve novelas hoje na Globo, trabalhei com ele na revista Contigo, trabalhei na Gazeta, fiz alguns trabalhos com o Gugu Liberato no Domingo Legal. Fui jurado de Silvio Santos por 2 anos no Troféu Imprensa. E trabalhar com o Silvio Santos foi muito bom. Eu fiquei fechado com ele 7 horas no estúdio. E a cada minuto, a cada movimento, que eu considero um dos melhores apresentadores do país, eu prestava muita atenção, sabe, num sinal, nos profissionais que estavam ao seu lado, toda uma estratégia para que chegasse às pessoas um grande programa, sabe, a verdade de uma história muito importante. E, na verdade, eu comecei jornalismo fora, eu fui estudar em São Paulo, eu sou formado pela Faculdade de Comunicação Casper Libero em São Paulo, a Fundação Casper Libero. Na área de jornalismo, é uma das faculdades mais disputadas, né, no Brasil, sei disso, quem conhece sabe. E para mim é um privilégio ter formado lá, logicamente me deu uma formação. Eu só acho o seguinte, que todo profissional que segue um caminho, ele tem que ter uma formação também.
essa formação para ele lidar melhor com as suas, os seus desafios. Então lá em São Paulo, todo o meu trabalho, viajando, televisão, e quando uma frase que me prendeu muito, quando eu fiz o Troféu Imprensa no último ano que eu tive, que eram vários jornalistas revezando, inclusive eu conheci o Walser Carrasco nesse júri, né? E ele me convidou, quando ele me convidou para fazer algumas matérias na revista Contigo, fui. Mas enfim, tudo isso para dizer que o caminho do imigrante ele foi surgindo depois, com uma irmã nos Estados Unidos, acontecimentos, e eu vi que existia um mundo paralelo, um mundo em que eu desconhecia, que o Brasil, que as pessoas do meu país também desconheciam, que é essa coisa do brasileiro fora do país. Esse foi meu foco, é um empreendimento. Hoje o programa que eu faço, Nova York, um sonho brasileiro, ele tem 28 anos. É um programa que se tornou uma empresa, e essa empresa lida com muitos profissionais fora do país. Por exemplo, quando eu vou para a Alemanha, tem toda uma estratégia lá no país. Não é tão simples. Não é simplesmente pegar um microfone, entrar no avião e ir embora. Não. Existe uma série de questões importantes. Então, todo o meu trabalho, ele começou com a imigração, que eu passei a entender o que é o mundo imigrante, que eu passei a conviver quando eu tive pela primeira vez em Nova York, em 1987. Naquela época as pessoas já atravessavam pelo México, tanta coisa acontecia, eu dizia, poxa, o Brasil não sabe nada disso. E uma coisa eu digo para vocês, não importa onde você esteja, você pode estar num grande ponto, você pode estar num pequeno ponto, mas a grandeza daquilo que você faz, ele se propõe a tudo isso. Então eu acho assim que é muito importante as pessoas, sabe, entenderem seu próprio trabalho. Hoje eu tenho alguns empresários importantes aqui na cidade, lá nos Estados Unidos, que me apoiam, que acreditam, mas tudo isso foi uma trajetória. A trajetória que você tem que provar, mostrar para as pessoas que você pode conquistar. E que a conquista envolve muitas coisas importantes, que é a tua determinação. Quando eu cheguei nos Estados Unidos pela primeira vez, eu vi uma frase que eu nunca esqueço, e que essa frase serviu para uma vida toda. Estava escrito lá que só voa alto quem tem asas fortes.
estava comentando há pouco, a zona do conforto e a zona do conflito. As pessoas adoram a zona do conforto, mas objetivando a zona do conflito, mas não faz exatamente nada para chegar. Porque no meu caso, que não é Brasil, é exterior, ontem mesmo eu recebi um convite de uma universidade muito importante em Orlando para eu trabalhar como assessor de imprensa de um dos cabeças lá, que é o Bruno Portigliatti, um grande amigo, ele me fez esse convite. Eu estou pensando, e talvez eu vou ter que deixar o Brasil se isso consolidar mesmo, mas o meu programa vai continuar. Mas tudo isso por quê? Porque eu acho assim muito importante você, sabe, almejar alguma coisa, seguir em frente e realizar seu trabalho. Então é um empreendedorismo, empreender, sabe, você fazer de um pequeno negócio uma grande estratégia. Então algumas pessoas me diziam: ah, mas você está enriquecendo com os imigrantes. E eu sempre corrigi essas pessoas dizendo: não, estou me enriquecendo enquanto pessoa, enquanto aprendizado, porque essas pessoas que estão lá fora não são melhores de quem está aqui, mas são pessoas que arregaçaram as mangas, superaram o desapego e conseguiram. Porque há histórias e histórias, das histórias que eu conheço, eu sempre miro a história dos vencedores, aqueles que estão lá, hoje são grandes empreendedores, grandes empresários, pessoas que não tinham uma profissão no Brasil e que hoje dão emprego fora do Brasil. Então, quer dizer, esse meu trabalho, ele é voltado para a família, ele de alguma forma ele mostra que você pode crescer, que o crescimento depende do seu passo, depende da sua determinação. Eu acho assim que a geração do meu tempo, eu vejo, não é uma crítica, mas uma observação, eu vejo muitos jovens que desperdiçam muito tempo, que poderiam buscar muito mais, crescer muito mais, e sabe, que estão dispersos em tantas coisas que poderiam tornar você uma pessoa muito mais forte, muito mais poderosa, o poder da mente, da realização, de crescer, porque o vencer não é um sonho distante, e o vencer não é um privilégio de poucos, pelo contrário, é uma determinação para consigo mesmo: eu quero, eu posso, eu realizo. É fácil dizer, né? Mas é complexo entrar no caminho. Mas é importante. Então, por exemplo, estar aqui, receber esse prêmio, Igor, Águia, o que é Águia? A Águia, ela consegue ver longe, ela sobrevoa, ela mira sua caça de cima, ela ataca, ela faz todo um projeto para ter o seu objetivo, e ela consegue, é certeiro o voo da Águia. É certeiro, é um símbolo da certeza, da direção, da determinação. E a vida é exatamente isso. É você determinar, é você mirar naquilo que você tem como meta e realizar. Sabe, não é uma coisa complexa, e acho que é uma coisa de, como eu falo, repetindo, de determinação. Então, para eu estar aqui hoje, foi um caminho muito longo. Né? Daqui em Poços de Caldas, eu entregava jornais. Eu era um jornaleiro, era de uma família muito simples. Eu tinha um amigo que entregava jornal comigo, Carlos, nunca esqueço. A gente entregava o jornal domingo, pacote de jornais, a gente percorria a cidade entregando. E uma vez eu estava vendo, sempre olhava, deixava um exemplar para eu olhar o jornal para ver. Sabe? Não simplesmente entregar, eu queria saber o que eu estava entregando. E nessa época eu tinha acho que 14 ou 13 anos. E eu sentei no meio fio aqui nessa cidade e vi uma foto de Nova York. Eu vi uma foto linda de Manhattan. Eu disse: nossa, mas que país é esse? Que cidade é essa? Quem são as pessoas que estão nessa cidade? E eu disse comigo mesmo: é aqui que eu quero estar. É para aqui que eu vou, aqui eu quero fazer alguma coisa. E eu disse para o meu amigo, tão inocente quanto eu, mas tão menos em perspectiva como eu tinha naquele momento, eu falei: eu quero estar aqui. Ele falou assim: mas como você vai chegar lá? Ele me disse. Então hoje meu trabalho é em Manhattan, em Nova York. Eu estou sempre lá, estive em Nova York, recebi um prêmio em Nova York há uns 4 anos sobre imigração.
E exatamente no ponto que eu estava, num hotel, lá na Quinta Avenida, foi uma festa muito bacana, de uma fundação americana, brasileira, comandada por americanos. E exatamente no ponto que eu esperava para receber meu prêmio, saí um pouco olhando à noite, exatamente a mesma paisagem que eu vi naquela noite, era a mesma foto que eu vi um dia, quando eu era jornaleiro, estava sentado e vi no jornal. Então, eu acho o seguinte, isso não é uma história maravilhosa, não é isso. Isso é uma história prática daquilo que a gente tem como meta e pode conseguir. Porque, infelizmente, as pessoas colocam o sonho como uma coisa muito distante. E por que eu escolhi sonho no meu programa? Agora, com sonho, a palavra sonho. Porque o sonho, ele é um projeto de ideias. Mas esse projeto de ideias, você tem que tirar ele e consolidar. Ele tem que sair da palavra projeto e tornar uma consolidação daquilo que você quer. E foi exatamente por isso que eu coloquei sonho. Que você consegue, porque as pessoas que estavam lá que eu entrevistava sonharam e venceram. Quem voltou fracassou é porque não conseguiu libertar do desapego. É porque não conseguiu ser mais forte. Eu sempre falo, viver fora do país, dentro da minha área, dentro da minha ótica de trabalho, eu estou colocando isso. Dentro da minha ótica de trabalho, você morar fora do país, você viver numa terra distante, num idioma distante, é uma coisa para que tem traços fortes. Então, eu reverencio todos os imigrantes. Eu sempre falo para eles que eu reverencio muito, porque eu já entrevistei um senhor que hoje mora nos Estados Unidos. Ele formou 3 filhas médicas no Brasil. É uma pessoa tão simples, mas tão grandiosa. Então, acho assim que é muito importante. Então, toda essa trajetória foi muito importante. Então, o jornalismo é uma coisa que eu gosto. Viajar ao mundo é uma coisa que eu gosto. Eu não vou a turismo, mas vou para aprender. Porque eu acho engraçado, curioso, algumas pessoas, quando eu estava no Oriente Médio, eu via aquelas, mesmo brasileiros, com óculos escuros, e perdendo assim cada movimento, tinha uma senhora que estava com óculos. Eu disse, minha senhora, tire seus óculos, preste atenção no que a senhora está vendo. É tão maravilhoso que a ostentação de uma imagem de óculos para fotos era tão insignificante diante da grandeza que a senhora está vendo, que tantas pessoas não têm oportunidade para isso. Então, eu acho assim que ser águia, ser forte, empreender, é você ser determinado, é você ter um segmento do seu trabalho, é você se preparar para ele, que quando a gente quer alguma coisa, a gente tem que preparar para essa alguma coisa, porque não adianta você planejar um caminho, mas não estar preparado para esse caminho, porque às vezes a oportunidade acontece e a pessoa não está preparada para aquilo. Então, eu gostaria assim que as pessoas, os jovens do Brasil, que prestassem mais atenção, mesmo as pessoas que buscassem mais, que criassem mais, que fossem mais, tivessem mais impetuosidade, buscassem mais, crescesse. O que é crescer? Crescer não é dinheiro, crescer é mente, smart, né? Se tem uma mente brilhante, você sabe, eu consegui, é tão gratificante depois de tanta luta. A gente não pode olhar para trás, mas algumas coisas que você deixou estão no coração, precisa você virar a cabeça. O movimento é sempre em direção à frente. É isso que eu aprendi. Então, eu acho o seguinte, eu não sou referência para nada. Eu não. Meu trabalho, sim, ele tem um propósito. Né? Ele tem um propósito importante que é para dizer para as pessoas, olha, você pode prolongar, você pode crescer, você pode fazer aquela faculdade, você pode... Porque eu vejo tantas pessoas olhar para mim e dizer, eu queria tanto ir para os Estados Unidos, mas eu não tenho dinheiro. Ah, eu queria, mas eu não tenho dinheiro. Eu falei, olha, não é o dinheiro. A vontade ela é tão mais forte que todas as coisas se aliam a você e você consegue, você pode. Como uma vez, uma senhora, uma coisa muito particular, mas eu tenho que contar, ela trabalhava numa casa de família, e ela foi me procurar, porque eu tenho uma ONG, que é uma organização não governamental de apoio ao imigrante.
Ela me procurou, mas assim, era muito simples e disse, olha, eu estou aqui porque eu quero ir para os Estados Unidos. A única coisa que eu quero é chegar na Times Square, sentar e tomar um café. Se eu fizer isso, eu vou estar realizada por uma vida toda. E ela tinha exatamente 50 anos. Resumindo, eu ajudei essa senhora, ela conseguiu o documento, que quando ela contou para a pessoa na qual ela trabalhava, que ela queria ir para Nova York, sentar na Times Square e tomar um café, essa pessoa disse para ela, mas você não é capaz de fazer isso, isso não é para você. E aquilo para ela doeu muito. Resumindo, ela foi para Nova York, tomou um café na Times Square, voltou e realizou um sonho. Então eu agradeço muito esse prêmio de hoje, agradeço ao Félix, agradeço toda essa estrutura de que faz com que a gente se torne mais forte, o caminho tem uma direção muito mais importante. E é isso, estou muito feliz. É um troféu que eu levo para a minha coleção de troféus. Eu espero que, com esse depoimento que as pessoas estão acompanhando, que você se torne mais forte, que você seja mais determinado, que você não culpe as pessoas por aquilo que você não pode fazer. Porque ninguém pode nos dar aquilo que não tem. Nós podemos conseguir alguma coisa e ser muito mais forte. É isso, eu sou jornalista, faço meu trabalho na TV Pós, faço o Mundo Afora aos sábados, faço uma vaga com o Sonho Brasileiro, vou morar fora do país, mas o meu trabalho continua. Eu gosto muito, acho bacana. E é isso, vencer exatamente isso. A gente tem uma longa história, se tornar forte, contar para quem está vendo que ele pode sim. E que nada impede quando a gente tem vontade. Obrigado. Boa noite, meu nome é Carol Dias, estamos aqui no Espaço Manhattan, onde está acontecendo um grande evento, Seven Ingles. Do meu lado, quem acabou de apresentar foi a Walter Varenga, e no decorrer desse tempo você encontrou muitos desafios, o que te fez continuar? Olha, a vida é um desafio constante, sabe, tem vários ângulos e você tem que estar sempre preparado para isso, todo dia quando você levanta um desafio, né? Então, os desafios têm que existir para que você se fortaleça, senão você acomoda e acha que está tudo certo. E não é. Você que visitou bastante países, você pretende visitar a América do Sul? Claro, claro. É um projeto de ir para a Argentina, de ir também para o Chile. Claro, com certeza.